Agora são 2h50, estamos de volta com Conexão Futura. O projeto de lei 7.156 de 2010, aprovado recentemente na Comissão de Constituição e Justiça da Câmara dos Deputados, que pune com multa o empregador que deixar de assinar a carteira e também descumprir os outros direitos previstos na CLT, é uma das novidades da legislação para os empregados domésticos. A multa pode chegar a R$ 2.000. Desde o ano passado, há muita expectativa e também confusão com a chamada PEC das domésticas, que busca ampliar a proteção aos empregados domésticos com relação à carga horária, FGTS e horas extras, entre outros tópicos. Afinal, o que está valendo, hein? O que já foi regulamentado? É sobre essas dúvidas que vamos conversar agora com o Mário Avelino. Ele é presidente do Doméstica Legal. Mário, tudo bem? Tudo bem. Muito boa tarde. A gente acabou de ver um documentário onde mostra uma relação entre patrões e empregados. Quero saber até que ponto essa relação é benéfica quando não se tem direitos envolvidos. Não, para mim ela é totalmente maléfica. Quando eu falo maléfica, porque o trabalhador doméstico é um trabalhador como outro qualquer. Então, só para dar um exemplo, eu sou empregador, trabalho minha esposa numa empresa, tenho carteira, tenho férias, 13º, tenho uma jornada de trabalho, tenho vale de transporte, tenho tudo. Se eu contrato alguém e há uma lei que regulamenta e fala que tem que assinar carteira e seguir e dar determinados direitos, se eu não faço isso, eu estou usando dois pesos, duas medidas. O título do documentário é muito interessante, Como se fosse da família. Esse como se fosse da família vai até uma determinada idade, né? Porque, por exemplo, é como se fosse da família até os 30, 40, 50 anos, chegou aos 60, já começa a não ser tanto assim. Eu diria que, em parte, porque hoje já é raro aquela doméstica que fica 20, 30 anos numa casa. Isso hoje é raro. Porque o trabalhador doméstico novo, ele tá usando o emprego doméstico como uma ponte para amanhã ter um emprego que dê de plenos direitos e dê a condição dele evoluir profissionalmente. O emprego doméstico ele tem uma coisa que, quando eu falo negativa, respeitado, é um emprego. A pessoa entra como doméstica numa casa e sai como doméstica. De repente, trabalha 30 anos, enquanto, às vezes, você entra numa empresa como office boy e pode sair como presidente, como diretor da empresa. Você tem a condição de ascender profissionalmente. O emprego doméstico ele tem aquela característica. Quando a gente fala emprego doméstico, fazendo um parênteses rápido, emprego doméstico é vínculo. E nós temos vários cargos no emprego doméstico. A gente normalmente fala da empregada doméstica. Então, é importante frisar o seguinte, quem é empregado doméstico? É todo trabalhador contratado por uma pessoa física ou família e ele não tem fins lucrativos com aquele trabalhador, ou seja, ele não dá retorno financeiro e é em um ambiente domiciliar. Então, eu posso ter uma motorista, um cozinheiro, um caseiro e vai por aí afora. Eu posso ter até, tem empregados domésticos que são pilotos de lancha e vai por aí afora. Agora, tradicionalmente, 95% dos trabalhadores domésticos exercem uma atividade doméstica, ali de limpar, lavar, cozinhar, cuidar da casa, às vezes cuidar do filho daquele trabalhador. Então, normal, quando eu peguei e falei que entra, então o emprego doméstico ele não dá uma perspectiva de crescimento profissional. Então, hoje está diminuindo a oferta de trabalhadores. O trabalhador doméstico, como qualquer trabalhador, ele vai envelhecer, vai se aposentar, vai morrer e não está havendo a reposição na mesma proporção que está saindo. O que, que muda depois da PEC? Olha, a PEC é um marco, porque a primeira coisa que está mudando é a consciência do trabalhador em si, dele se respeitar e entender que ele tem direitos. E aí a gente quebra uma cultura, quando eu falo cultura escravagista, patriarcal e colonialista, porque a origem do emprego doméstico vem da escravatura. Eu digo que a primeira quebra de paradigma desse marco é quando, desde abril, com a promulgação da PEC, já está valendo a jornada de trabalho de 8 horas, limitadas a 44 horas semanais, o que é o limite de horário de todo trabalhador pelo regime CLT e pela Constituição brasileira. Então, agora, o trabalhador doméstico ele tem uma jornada de trabalho. E se ultrapassar aquela jornada, por conveniência de quem contrata,
ele terá que pagar aquele empregador hora extra ou poderá compensar. Então, a jornada de trabalho, na minha avaliação, é a grande quebra dessa cultura. Quem não cumprir isso, como é que o empregado pode se proteger? O trabalhador, não existe fiscalização no emprego doméstico, porque a nossa Constituição ela não permite que ninguém vá à sua casa, a não ser que você autorize. Então, não há fiscalização. Em que momento descobre-se que o trabalhador, que o empregador não cumpriu a lei? Quando a empregada entra com a ação trabalhista. Hoje é o único jeito. A PEC ela está sendo regulamentada em vários direitos e um dos itens que já foi aprovado no Senado e está na Câmara para ser votado é como será a fiscalização. E rapidamente, pelo projeto que está lá, o empregador será convidado pelo fiscal, pelo Ministério do Trabalho, uma vez que haja uma denúncia que ele não cumpriu a lei, para ele pegar e ir lá e se defender ou não, se for o caso. Caso ele não queira, caso ele não vá a essa convocação, haverá outros meios, mas sem nunca invadir a casa dele, porque a gente estaria descumprindo a Constituição. Então, só quando a doméstica hoje entra com ação que se descobre que aquele empregador não cumpriu a lei. Vi que muitas perguntas passam por um tema. A folha de pagamento é obrigatória? Sempre foi obrigatória. Quando eu falo folha de pagamento, porque normalmente no emprego doméstico é a relação de um trabalhador para um empregador. Então, não existe a folha. Existe sim, pegando o Rio, no Rio de Janeiro a gente chama contra-cheque, São Paulo, Lerite. Então, tem que ter o recibo de pagamento que licite lá. O valor do salário, o desconto do INSS, o desconto do vale-transporte, que é um direito do empregador descontar até 6%. Se ele optou, porque o Fundo de Garantia ainda não é obrigatório, apesar do direito constitucional estar garantido desde abril, ainda não está valendo porque não foi regulamentado. É o que nós vamos falar, o que falta regulamentar ainda. Bem, então tudo isso tem que estar naquele recibo, porque o recibo mostra o que eu como empregador, estou pagando e descontando aquele empregado. E, Mário, só para uma perguntinha final, quem contratar um empregado doméstico, o que tem que cumprir? Bom, o trabalhador doméstico, ele já tem vários direitos. Primeiro, o salário tem que ser pago até o quinto dia útil do mês seguinte ao mês de trabalho. Ele tem 13º, ele tem férias de 30 dias. Mais um terço, ele tem direito à folga nos feriados, como qualquer trabalhador. Então, vai ter um feriado municipal, se ele não é o local de trabalho, vai ter os feriados. Ele tem direito, com carteira assinada, porque o empregador tem que contribuir o INSS e ele também. Então, ele vai ter direito à aposentadoria, salário de família, auxílio-doença. Todos os direitos que um trabalhador tem, ele vai ter igualzinho. Isso ele já tem hoje. Agora, o que falta ter, que já tem garantido na PEC, e ele ainda não tem. O Fundo de Garantia é importante, não está valendo ainda, falta regulamentar. Adicional noturno, também não. E é importante falar ao empregador o seguinte, adicional noturno é quem trabalha das 22 às 5 da manhã. Porque tem muito empregador que fala, meu empregado dorme em casa, vou ter que pagar adicional noturno? Tá. Não. Mário, vou fazer o seguinte, vou convidar ao telespectador para acessar o domesticalegal.com.br, esse site que está sendo mostrado agora. Aqui tem todas as respostas para as suas dúvidas e também mais sobre o trabalho do Mário. Obrigado pela sua vinda. Tiago, eu que agradeço. E parabenizo a todo empregador que assina a carteira do seu doméstico. E você, doméstico, exige a carteira. Uma boa tarde. E na próxima entrada do Conexão Futura, nós iremos falar sobre como lidar e superar traumas. Você não pode perder essa discussão. Desde já, envie sua pergunta, seu relato para o Twitter do Canal Futura, para o Facebook do Canal Futura ou liga para a gente no 0 operadora 21 35 23 40 98. A gente volta daqui a pouquinho, logo depois do programa Globo Educação. Eu te espero. Até mais.